Circulando pelos dois setores por volta das 8 horas da noite, encontramos ruas praticamente desertas, pontos de ônibus sem nenhum movimento. Os moradores vivem uma espécie de toque de recolher logo depois que escurece. Não está tendo horário aqui. Tanto faz à noite como durante o dia também, eles estão atacando. Por isso as ruas desertas? Por isso as ruas desertas. Medo e preocupação fazem parte da rotina dos moradores dos dois setores. Para gravar essa reportagem, mostrando a falta de segurança aqui no Pontal Sul e também no bairro Independência, somente desta forma. Os moradores tiveram a coragem de se reunir neste canto, na esquina, debaixo deste poste, para gravar as entrevistas. Um detalhe, ninguém nesse momento está portando o telefone celular. A partir das 7h30 a gente entra para dentro de casa e para sair a gente sabe dos riscos e para sair só quando a gente está com bastante pessoas, junta mais pessoas para sair todo mundo junto. Nós estamos aqui reunidos, né, todo mundo sem celular para conversar com vocês. A gente tem que estar aí nas casas, lá dentro da casa para atender o celular lá e ligar para vocês, porque não pode sair com o celular para a rua devido ao risco. Quem mora no bairro Independência e Pontal Sul, em Aparecida de Goiânia, reclama da quantidade de assaltos que andam acontecendo recentemente. Esta mulher estava indo para o trabalho quando foi surpreendida por bandidos de bicicleta. Fiquei sem nada, sem pasta, sem celular, sem nada. E agora como é que a senhora faz para ir trabalhar? Agora eu vou de aplicativo, porque não tem como sair. Na hora que eu sair, eles vêm para me abordar. Eu não dou conta de comprar meu celular. Eu tenho que ir de aplicativo todo dia, eu não dou conta, estou pagando para trabalhar. Por aqui, todos vivem amedrontados com a falta de segurança. Geralmente, o alvo dos assaltantes são mulheres que oferecem pouca resistência. E a dificuldade de conseguir ajuda é outro problema apontado pelos moradores. Qualquer horário que a gente sai aqui, a gente se sente com medo. A gente precisa de policiamento aqui, a gente precisa de um retorno das autoridades. Além dos assaltos, outro problema vem preocupando os moradores do bairro Independência e Pontal Sul. Dois homens em um carro branco passaram a atacar jovens e adolescentes quando estão indo para a escola. Tem esse carro com dois elementos dentro que está atacando, né, mulheres. A preferência deles são mulheres, eles atacam, eles não dão voz de assalto, simplesmente eles descem e tentam arrastar a pessoa para dentro do carro. E aí elas gritam e são os vizinhos que prestam socorro. E aí eles saem, atacaram na sexta-feira e no sábado passado. Desse jeito não dá. A gente fica com medo. Como que fica o nosso psicológico? Como fica o psicológico das crianças, né, que vai para a escola, das mães, né, mãe de família, pai de família? Como que ficamos nós?